Eu tô aqui organizando umas comprinhas e eu quero muito compartilhar com vocês, porque quem tem me acompanhado aí nesses últimos meses, minhas aventuras sobre melhorar meus equipamentos aqui de edição, pra melhorar a qualidade pra vocês, enfim, tá vendo que eu tô começando com as lives e as lives elas estavam bem tremidas e tava bem ruim pra vocês assistirem, tava causando um certo desconforto. E aos poucos eu fui comprando, fui melhorando. E agora eu acabei de comprar tudo que eu precisava. Eu tô muito feliz, muito. Porque eu vou conseguir entregar realmente um conteúdo de muita qualidade pra vocês, que era o que eu estava buscando. E eu preciso compartilhar isso com vocês, porque é muito por vocês, é muito pelo incentivo de vocês. É, por sempre estarem aqui torcendo por mim, que eu não desisti e fui atrás de buscar melhorar tudo. Então, é isso, eu tô muito feliz, eu queria muito compartilhar com vocês. E eu vou mostrar aqui os antes e o depois dos meus equipamentos de gravação, tá bom? Bom, então vamos lá, eu vou começar pela minha última conquista, que era o que eu mais estava precisando, que é um estabilizador. Sabe quando vocês assistem alguma coisa e fica tremendo, assim, fica meio instável? É isso aqui, ó, é culpa disso aqui. Eu vim do Brasil com esse, eu comprei no Brasil, mas logo que eu cheguei aqui quebrou, não consegui usar mais. Aí logo depois eu comprei esse aqui. Aqui você encaixa a câmera, o celular, enfim, e ele vai dar uma estabilização melhor. Se chama gimbal isso aqui. Comprei isso aqui, mas também não prestou direito. Aí eu falei, cara, vou ter que comprar um melhor. Então eu realmente investi em algo muito bom. Eu tô muito feliz porque isso aqui é algo que eu queria muito. Isso aqui, digamos assim, que é o melhor que temos hoje no mercado. Em questão de gimbal, eu tô muito feliz. Ele veio com essa bolsinha, eu já coloquei tudo que eu preciso pra usar aqui dentro. Mas, cara, isso aqui é de tanta qualidade. Ele chegou ontem à noite e eu testei. Ele é assim, ó. Dá pra ver a diferença, né? De um pro outro. Ele é totalmente profissional, assim, 100%. E eu vou conseguir entregar muita coisa incrível pra vocês, que isso aqui é incrível. E cara, eu tô muito feliz, juro, muito feliz. Então esse aqui foi a minha última aquisição. E é a que eu mais tava precisando, mas acredito que a partir de agora eu não precise comprar mais nada. Uma outra aquisição foi o microfone, pra ficar sempre com áudio melhor. Esse microfone aqui, eu também comprei ele no Brasil. Ele é assim, ó, esse aqui é o microfone, esse aqui eu encaixava no celular, essa partezinha, e ele captava um áudio melhor, mas ele também estragou, aí eu tive que comprar outro, e eu comprei esse aqui, ó, também tô muito feliz, esse aqui também é um dos melhores microfones que tem, e cara, isso é uma coisa muito louca. Inclusive eu falei num vídeo aí comparando sobre morar aqui e morar no Brasil. Porque aqui a gente consegue ter acesso muito fácil às coisas. Esse gimbal, por exemplo, que eu mostrei pra vocês, ele custa no Brasil R$2.700. Quando que eu ia conseguir comprar um gimbal, que é uma coisa relativamente básica, sabe? Apesar de ser muito profissional. É só isso aqui, pra pagar R$2.700, sabe? E aqui eu paguei US$170, então olhem a diferença, nem convertendo. Então assim, o acesso que a gente tem aqui é muito surreal, por isso que eu aproveito, já que eu tô conseguindo comprar as coisas, eu aproveito pra melhorar aqui tudo que eu preciso, sabe? Porque no Brasil possivelmente seria muito difícil. Então o microfone, eu comprei esse aqui agora, ele veio até com essa casezinha super chique. Esse aqui, digamos que é o captador de som, ele sempre fica aqui, ó, na minha roupa, e esse aqui é o receptor de som, então é mais uma coisa aí pra melhorar muito a qualidade dos meus vídeos. E uma coisa que eu fiquei muito feliz foi poder trocar meu notebook, pra eu conseguir editar de um jeito mais fácil e prático. Eu cheguei com esse notebook aqui da Positivo, que inclusive foi um presente da minha mãe, eu usei muito ele no Brasil, ele quebrou o meu galho pra muitas coisas. Mas eu cheguei aqui, ele parou de funcionar também. Parou de funcionar, eu fiquei sem notebook. Aí, depois de alguns meses, eu consegui comprar um MacBook. Que eu acho que isso aqui é o sonho de todo mundo que trabalha aí com essa parte de criação, de vídeo, de arte. Então eu comprei meu primeiro MacBook.
E eu tô muito feliz. Eu queria muito compartilhar isso com vocês, porque vocês fazem parte disso. E vocês sabem que eu sempre falo de sonhos, eu sempre falo de realização. Eu sempre falo que a gente não deve desistir de nada, por mais que pareça muito impossível. Cara, eu nunca imaginei ter isso aqui, sabe? Tipo, tão cedo na minha vida. Eu nunca imaginei ter um gimbal de R$2.700, por mais que eu paguei em dólar, eu conto como real, sabe? Porque eu vou voltar pro Brasil um dia, então é algo que eu teria que comprar lá e eu não conseguiria. Então, assim, é uma coisa que eu nunca pensei em conquistar e por não desistir, eu consegui conquistar. Então eu queria que isso virasse uma corrente aqui no meu canal, sabe? Porque vocês sabem que eu sempre falo de sonho, eu sempre falo que, cara, eu sempre bato nessa tecla, porque eu acredito que não tem idade, não tem hora certa pra gente sonhar com as coisas que a gente sempre quis alcançar, que a gente quer alcançar. Seu sonho, às vezes você fala, não, mas é algo tão pequeno, tão besta, por que eu vou correr atrás disso? Se é uma coisa que você quer, você tem que correr, não importa as circunstâncias, não importa o quão pequeno pareça pras pessoas, o importante é o que parece pra você. Então, eu queria criar uma corrente aqui no meu canal. Eu sei que tem muitas pessoas que me assistem que o sonho delas é estarem aqui em Nova York. E por isso que eu gosto de mostrar a cidade pra vocês conseguirem ver ela de um jeito, de um olhar diferente, até vocês conseguirem ver com os próprios olhos de vocês. Então comentem aqui embaixo qual que é o sonho de vocês, o que que vocês querem alcançar, o que que vocês buscam, pelo que vocês estão correndo atrás. E vamos incentivar um aos outros. Se você vê aqui nos comentários alguém comentando, ai, meu sonho é ir pra Nova York, espero um dia conseguir, responda o comentário dessa pessoa, fala assim, você vai conseguir, não desista. E comente também qual é o seu sonho, qual é o seu objetivo para outras pessoas se incentivarem. Porque é uma coisa que eu sempre converso com meu namorado, inclusive. A internet é um lugar que a gente tá toda hora, sabe? Por mais que às vezes a gente não queira estar na internet, tem muita coisa tóxica, tem muita coisa ruim, que às vezes a gente vê uma coisa que meio que acaba com o nosso dia, é um lugar que a gente sempre tá, sabe? Sei lá, quando a gente volta do trabalho, a gente pega ali o celular rapidinho, dá uma olhadinha no Instagram. Então, se é um lugar que a gente sempre tá, vamos tentar buscar na internet coisas que não prejudiquem a nossa mente, sabe? Tentar consumir conteúdos que façam a gente se sentir melhor, que façam a gente se inspirar, sabe? Eu acho que esse é o mais importante, já que tem tanta coisa ruim acontecendo, a gente sempre buscar cada vez mais e mais, buscar coisas boas aqui nesse mundo paralelo que é a internet. Então eu queria usar meu canal pra isso, já que eu sempre falo tanto em sonho e é uma coisa que eu quero muito inspirar vocês, sempre correr atrás e não desistir do sonho de vocês, vamos começar a incentivar uns aos outros, vamos buscar essa rede de apoio aqui na internet, vamos tentar buscar o lado bom. Então é isso, eu queria muito compartilhar tudo com vocês, eu tô muito feliz e eu quero também que vocês compartilhem conquistas, compartilhe sonhos e vamos nos ajudar que nada é impossível. Se a gente correr atrás, a gente ter força de vontade, por mais que pareça difícil, não é. E eu tenho uma frase tatuada aqui, que eu sempre que eu tô desmotivada, eu lembro onde eu cheguei por conta dos meus sonhos. E nessa frase tá escrito, "If you never try, you never know." É uma frase da música do Coldplay, "Fix You." Que na tradução é, se você nunca tentar, você nunca vai saber. Então é essa mensagem que eu quero deixar pra vocês. E dando um update do nosso dia, eu vou me arrumar. Tá rolando o Oktoberfest aqui em Nova York até dia 29 de outubro. A entrada é gratuita. Então se vocês estiverem por aqui até 29 de outubro, eu vou mostrar como funciona o Oktoberfest pra vocês. É muito legal. Vou passar numa cafeteria também que eu quero conhecer, eu tô nessa função de conhecer cafés novos aqui em Nova York, porque eu amo, e vocês viram que deu uma tempestade absurda, foi o pior setembro em 140 anos aqui em Nova York, alagou tudo ontem, eu não consegui trabalhar, eu não consegui sair de casa, tava bem feio, porque Manhattan é uma ilha, né, então quando chove muito não tem pra onde fugir, muita coisa vai alagar, muita estação de metrô alagada, foi tipo um caos, vocês devem ter visto aí na internet. Então parou a chuva e essa semana vai abrir o tempo, então eu tô aproveitando que a gente tá começando outubro pra conhecer novos cafés. Vou compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem de me acompanhar nesse fim de semana. Vamos lá que tem muita coisa incrível. Tô pronta, só tô esperando o Renan descer.
E deixa eu mostrar meu look pra vocês enquanto isso. Tava muito animada pra voltar ao frio pra usar esse casacão aqui de couro sintético que eu comprei num brechó no começo do verão, porque geralmente as coisas de inverno no verão ficam bem baratinhas, até mesmo em brechó. Ontem, por conta das tempestades, um trajeto que geralmente levava 15 minutinhos de metrô tava levando mais de 2 horas e meia. Eu tô vendo aqui, parece que tudo voltou ao normal. Assim espero eu. Até o café que a gente vai em Manhattan tá dando 30 minutinhos. Então você tá marcando 30 minutinhos aqui, acho que voltou tudo ao normal. Quando vocês estiverem em Nova York, principalmente de fim de semana, fiquem atentos às informações que tem dentro das estações e também tem informações no Google Maps, que eu indico. De fim de semana, aqui em Nova York, muitas rotas mudam, porque de fim de semana é quando eles usam pra reformar os trilhos e tudo mais. Então olhem só. Aqui tá falando, nessa minha estação passa o R e o M. Tá falando que o M não tá servindo essa estação. Então fiquem atentos a essas informações que são bem úteis pra vocês, tá bom? Aqui no Soho não é uma região de muitos brechós de rua. É, tem muitos brechós de ruas legais no Brooklyn, na região do Bushwick. Mas aqui nessa parte da Houston Street com a Thompson Street, de fim de semana acontece um brechózinho de rua ali bem legal. Não só roupas, tem acessórios também. Bastante casaco agora pro inverno. E botas. Legal, olhem isso. Vários discos. Aqui alguns jeans customizados, Pink Floyd. Estamos chegando. O café fica numa rua que chama Bedford. E é uma rua que tem muito cafezinho, muito gostoso, estilo esse que a gente tá entrando aqui agora. Vocês viram que café mais delicioso? Eu tô tentando cada vez mais aqui no meu canal mostrar cafés de Nova York pra vocês explorarem esse lado de Nova York, porque aqui tem muita cafeteria incrível, com uma vibe que eu acho que só a cidade entrega, sabe? E aquele ali é novo, primeira vez que a gente foi, simplesmente perfeito, delicioso, e eu super recomendo pra vocês. Além da vibe, é muito aconchegante, principalmente se você pegar Nova York num dia mais frio, chovendo, talvez é um bom lugar pra você passar um tempinho ali. Agora a gente tá indo lá pro Oktoberfest. Tá dando 45 minutos andando, mas bora lá, porque pra conhecer Nova York tem que andar, viu? Bota um tênis confortável, uma roupa confortável e vamos comigo. Andamos tanto que chegamos aqui na Stone Street só agora, já à noite. E essa rua é muito legal. É uma rua muito histórica. Ela foi pavimentada em 1658 com pedras. E até hoje tem pedras existentes dessa época. E um dos pontos do Oktoberfest está sendo nessa rua. Tá acontecendo aqui, tá acontecendo também no Pier 15. E vai até dia 29 de outubro. Vamos lá conferir. Esses takes que eu deixei pra você foram os únicos takes que eu consegui fazer da Oktoberfest, pelo menos esse ponto que acontece aqui na Stone Street. Porque, gente, a rua é pequena e muito estreita.
assim, não tinha condição de entrar no meio do pessoal, sabe? Não deu nem pra ver as pedras da rua de tanta gente. Infelizmente, mas eu vou voltar outro dia pra vlogar pra vocês a rua, porque é uma rua muito bonita, muito histórica, e eu acho que vale a pena conhecer. Nós estamos aqui na Uno Pizzerias. Restaurante é um restaurante clássico de Chicago. Eles são conhecidos por fazer as famosas pizzas de Chicago. Tem duas unidades aqui em Nova York, uma em Manhattan, do ladinho do Museu de História Natural. E tem uma unidade aqui no Queens, que é onde eu estou. A gente ama de coração esse restaurante. Tem um custo-benefício excelente. A comida é ótima e o preço é melhor ainda. Eu super indico pra vocês. Eu prometi pra mim mesma que eu tinha que indicar esse restaurante pra vocês, porque é um jeito de comer bem baratinho. E quando a comida chegar, eu mostro. As limonadas dele, se eu não me engano, tem a clássica, que é de limão, a raspberry. Você pede um copo, R$3,99, e você pode ficar pedindo um refil gratuito, que já é uma coisa que vale super a pena pra vir aqui. Oi, como vocês estão? Já estamos aqui em um novo dia. Hoje é domingo. Que sol! Mas ó, não vou reclamar do sol não, viu? Porque depois dessa semaninha que tivemos aqui em Nova York, esse sol é uma benção. Como vocês passaram de sábado pra domingo? Eu passei muito bem depois daquele lanche que eu comi ontem. Ai, que delícia. Eu estou aqui no Soho, já faz mais ou menos umas 2 horas andando, porque eu tô gravando um vídeo pro meu canal muito legal, que eu acho que vocês vão amar. Era algo que estavam me pedindo muito, então eu acabei de gravar. E eu tô indo em busca de uma Sephora, porque as minhas skincares acabaram todas de uma vez. E agora eu vou ter que comprar novamente. Na Sephora eu gosto muito de comprar a The Ordinary lá, que é uma marca ótima de skincare. Inclusive eu vou indicar alguns produtinhos pra vocês. E lá é muito baratinho, na Sephora. Tem uma loja da The Ordinary aqui no Soho, mas vale muito a pena comprar na Sephora. Então eu tô indo lá agora. Fica aqui na Broadway, a loja aqui no Soho. E depois a gente vai comer alguma coisinha, tomar um cafezinho e aproveitar esse final de domingo aqui, que o dia tá lindo hoje. Aqui vou mostrar pra vocês o que eu comprei, porque lá dentro da loja tava uma loucura, não consegui mostrar nada, mas eu ganhei um gift, não sei porquê. Ele perguntou se eu queria de presente, disse que sim, claramente, pelo jeito é um ácido, é da marca da Sephora. A Sephora tem algumas coisas deles, então isso aqui é um ácido que dá tipo um glow pra pele, já gostei. Eu comprei também esse aqui, que é da marca da Sephora, é Sephora Essentials. Isso aqui é um creme de rosto pra dar um glow também. Foi bem baratinho, foi $8 isso aqui. The Ordinary, eu comprei um cleanser de remover maquiagem. Eu uso anos e anos e anos um da Biore, que eu amo, mas o meu acabou, eu trouxe do Brasil. E eu esqueci de comprar outro, eu vi esse ali também, tava bem baratinho, tava $9. Comprei o pequenininho pra testar. Depois eu posso falar pra vocês se eu gostei. Comprei um ácido niacinamida. Esses ácidos deles, pessoal, é muito caro no Brasil. E, cara, eu me surpreendi muito com o preço aqui. É tipo R$8,99, sabe? É surreal. Eu tô usando bastante agora e eu tô gostando. E eu comprei o ácido hialurônico deles, que eu já usava. E o meu acabou. É isso. Nesse exato momento eu acabei de bater 6 mil inscritos aqui no YouTube. E cara, eu só sei agradecer. É, não é fácil, não foi fácil conseguir esse tanto de pessoas me assistindo. E continua não sendo fácil, mas cada vez que eu alcanço um inscrito, é motivo suficiente para eu querer cada vez mais estar aqui, gravar conteúdos para vocês e fazer cada vez mais o meu melhor, sabe?
eu não tenho nem palavras pra agradecer. Muito obrigada a todo mundo que tá sempre aqui comigo. Muito obrigada pela confiança. Muito obrigada por todo o carinho, pela audiência de sempre. Eu amo vocês e, cara, eu amo estar com vocês.